O Brasil tem em sua história marcas profundas dos períodos ditatoriais, impondo a censura, a supressão da liberdade de expressão, de imprensa, perseguição política, repressão, tortura, prisões, desaparecimentos, assassinatos. Para investigar as graves violações dos direitos humanos praticados pelo Estado durante o período de 1946 a 1988, foi instaurada a Comissão Nacional da Verdade. Dois dos seus integrantes, a psicanalista Maria Rita Kell e o advogado Pedro Dallari, fazem um balanço do trabalho dessa comissão a respeito dos crimes cometidos pelo Estado e a violência que segue no país. A ideia de ir atrás da verdade, né, é algo que envolve aspectos práticos, né? Descobrir onde pessoas foram mortas, foram assassinadas, onde é que estão os corpos. Mas envolve também uma dimensão, eu poderia dizer até filosófica, ou seja, o que é a verdade, né? O que, que é a... Quando a gente pode descobrir um fato. Mas a verdade, em geral, envolve muito mais do que um fato, não é? Envolve o fato e as circunstâncias, as opiniões, as posições, né? E, portanto, a todo momento, a Comissão Nacional da Verdade lida com essa dupla dimensão. A descoberta dos fatos, a apuração dos fatos, mas, por outro lado, ela lida com a percepção da sociedade sobre as descobertas. Mas aí eu começaria, então, perguntando para Maria Rita, o que é a verdade? Ah, nem Jesus Cristo respondeu, eu que vou responder, vocês estão loucos. Nem Jesus Cristo. E o psicanalista contemporâneo, já morto, mas mais famoso, que é o Lacan, diz: a verdade nunca se diz toda. Então, nesse ponto, é ótimo que nós estamos salvaguardados de tudo que vai sobrar que a gente não conseguiu dizer, não é? Agora, nesse sentido da verdade histórica, tirando a provocação do Pedro, que a verdade filosoficamente eu não sei, mas no sentido da verdade histórica, eu acho que a Comissão da Verdade avançou muito. E no primeiro momento nós ficamos bom os dois lados, quer dizer, o lado também dos militantes de esquerda que puseram bomba num lugar, que atiraram em alguém. E a primeira sensação foi que a gente teria que também pesquisar esse lado da verdade. E, evidentemente, com um pouquinho de... Pensando até a página 2, a gente já descobriu que duas razões pelas quais não. Uma é que nunca houve um impedimento, uma censura sobre a divulgação dos crimes ou dos atentados ou da ideologia dos grupos de esquerda. Fossem eles revolucionários que quisessem botar as pessoas no paredão, tanto faz. Nunca houve nenhuma censura, nenhum impedimento. Para eles, a imprensa era livre até demais. Até se mentiu muito. Qualquer militante era chamado de terrorista, etc. E o segundo motivo é que as comissões da verdade, as graves violações de direitos humanos são praticadas pelo Estado, que é o guardião dos direitos humanos. Desculpe, me corrija se eu estiver errado em termos jurídicos, né? Mas quem que tem que proteger os direitos humanos numa sociedade? Quer dizer, se um bandido entra pela janela e assalta minha casa, me mata, isso é um crime comum, não é exatamente uma violação de direito humano. Talvez o Pedro possa explicar melhor. Mas os crimes praticados por agentes do Estado, que é quem deve proteger a sociedade inteira dessas violações, esses são as graves violações de direitos humanos. Então, aos poucos, nós fomos conseguindo responder essa questão e focar nossa pesquisa realmente nos crimes praticados em todos os níveis por agentes do Estado, seja aquele que o presidente mandou torturar ou seja o pequeno prefeito de uma cidade que aproveitou do seu poder para matar um grupo de camponeses que estava tentando lutar pela terra e entregar as terras para um amigo dele que queria fazer um latifúndio aí. Talvez valha a pena resgatar um pouco alguns fatos relacionados à criação da Comissão Nacional da Verdade. Quer dizer, qual é a ideia de Comissão da Verdade? Ela não é uma ideia brasileira, né? Já nós trabalhamos tendo como referência cerca de 40 comissões da verdade que existiram no mundo. Então, nós fomos praticamente o último, né? É, mas outras virão, outras, né? Podem vir, agora claro. Vai vir no Oriente Médio. Tudo. Então, na América Latina, Argentina, Chile, Uruguai, Peru, né? Guatemala, El Salvador. Por quê? O que há em comum com essas experiências? A ditadura. Então, são países que foram ditaduras,
na ditadura não se respeitou o Estado de Direito, não se respeitou os direitos humanos, houve o enfrentamento político não pelas vias pacíficas do processo eleitoral, do debate, né? Mas pela via da repressão, né? Quer dizer, os regimes ditatoriais enfrentavam a oposição, reprimindo a oposição, reprimindo em geral, torturando e matando, né, para inibir. E quando a democracia é restaurada, um sentimento que é geral é o da descoberta do que houve, né? Porque em todos esses casos, pessoas foram torturadas, mortas e desapareceram. Os corpos não estão, as famílias não conseguem enterrar as pessoas, né? Porque não sabe sequer onde estão os mortos, né? O regime não reconhece, né? Muitas vezes a transição é feita de tal maneira que, embora se deixe a ditadura para a democracia, no processo de negociação dessa transição, um dos acordos, que é muito tradicional, é justamente um acordo pelo qual o novo regime não vai investigar o que aconteceu anteriormente, né? E isto gera, então, uma inquietação social, e em muitos países se criou comissões da verdade. Exemplo, África do Sul, né? Então, foi uma comissão muito importante na transição do regime do apartheid para o novo regime liderado por Nelson Mandela. E o Brasil não teve. O Brasil saiu da ditadura em 1985. Portanto, nós já vamos para 30 anos. Né? Tem uma nova Constituição de 88 e nunca houve isto. Né? Apesar do Brasil ter vivido a ditadura Vargas, de 1937 a 1945, e depois com o golpe militar de 1964, a mais longa ditadura que durou até o ano de 1985, nunca o país havia instaurado uma comissão para investigar as violações dos direitos humanos praticados pelo Estado. Apenas em 2012, 30 anos depois da última ditadura militar ter terminado, é que o Brasil implanta a sua Comissão Nacional da Verdade. Por que demorou tanto tempo? Porque o Brasil tem uma tradição de transição negociada desde sempre. O primeiro chefe de Estado do Brasil, Dom Pedro I, era o príncipe herdeiro da coroa portuguesa. O Marechal Deodoro, que proclamou a República, era Marechal do Império. Getúlio Vargas, que fez a Revolução de 30, foi ministro do governo Washington Luiz, o qual ele derrubou. José Sarney, que foi o primeiro presidente do Brasil Democrático, foi o último presidente do PDS, que era o partido que dava sustentação à ditadura, né? Então, esse padrão faz com que no Brasil não tenha havido uma transição a identificação dessa situação. Tanto é que a ditadura acabou em 85, mas só em 1999 é que se cria o Ministério da Defesa no Brasil, titularizado por um civil. Até 99, no Brasil, havia 5 ministros militares que sentavam no gabinete, né? Marinha, Exército, Aeronáutica, Estado-Maior das Forças Armadas e Gabinete Militar da Presidência da República. Então, claramente, houve na transição um acordo, né, pelo qual o novo regime não afetou os interesses dos militares que tinham tido um papel protagonista nas graves violações de direitos humanos. Há um dado internacional importante no caso brasileiro, que é a ação da chamada Corte Interamericana de Direitos Humanos. Claro. Né? A Corte Interamericana de Direitos Humanos é um órgão da OEA que tem como finalidade julgar casos de graves violações de violações de direitos humanos baseados num tratado internacional que se chama Convenção Americana sobre Direitos Humanos ou Pacto de São José. A corte, ela não é uma primeira instância, não significa que qualquer um possa levar um caso à corte, né? A corte só atua quando se esgotaram todas as possibilidades de tentar resolver aquele caso de violação de direitos humanos no país. E no caso brasileiro, o Brasil reconhece a corte, né? O Brasil se tornou parte da Convenção Americana em 92, no governo Itamar Franco. Depois, em 98, no governo Fernando Henrique, o Brasil reconheceu a jurisdição da corte, aceitou ser julgado pela corte. E já no governo Lula, em 2006, houve a decisão
de cumprir as determinações da corte. Então, é muito interessante porque a vinculação do Brasil à corte interamericana não foi produto de um governo, de um presidente. Ela foi um processo em que sucessivos presidentes de diferentes partidos e posições políticas foram estabelecendo o vínculo do Brasil. E, no exercício da sua jurisdição, julgando um caso, a corte apreciou um pedido de familiares de pessoas desaparecidas no Araguaia, que recorreram à corte alegando que o Brasil, né, e que haviam esgotado todas as possibilidades, não julgava os responsáveis pelas mortes e desaparecimentos, não se empenhava na apuração da verdade, né, e a corte condenou o Brasil. A corte condenou o Brasil, não o Estado brasileiro por ter matado, né, aquelas pessoas, mas por não adotar medidas concretas. E uma das formulações que a corte fez foi no sentido de dizer que, diferentemente de outros países da América Latina, o Brasil não tinha tido ainda uma comissão da verdade. Mas os familiares desejavam isso há muito tempo. Já pressionavam os diversos governos por essa... O governo Fernando Henrique começa com a comissão da anistia ali a abrir, deixar o assunto voltar à tona, anistiar pessoas que foram vítimas. Quer dizer, é uma coisa que também não veio de repente. Então, já havia, desde a década de 70, movimentos de familiares, de vítimas, da sociedade, no sentido de que se fizesse uma apuração mais efetiva, mas é preciso reconhecer, e não há nenhum demérito nisso, né, de que foi a pressão que veio por uma organização internacional, né, que acabou sendo determinante para que a presidenta Dilma Rousseff, então, apresentasse um projeto de lei ao Congresso Nacional. E isso é uma coisa muito importante no Brasil. Na maior parte dos países, as comissões da verdade foram criadas pelo governo, pelo Poder Executivo, por decreto. No Brasil, não. Foi uma lei. Foi o Congresso Nacional que aprovou essa lei. Houve uma longa negociação em torno da lei, né? E o que deu muito mais legitimidade à Comissão Nacional da Verdade. Foram mais de 1.000 depoimentos prestados para a Comissão Nacional da Verdade, alguns deles sigilosos, né? A quantidade enorme de documentos, nós conseguimos trazer muitos documentos para o Arquivo Nacional, que estão digitalizados, né? Um dos principais legados da comissão é para todos aqueles que vêm depois ter acesso a uma quantidade enorme de documentos que vão aprofundar aí a investigação que nós fizemos de uma maneira muito mais intensa, né? Naquele momento, minha mãe, para me proteger um pouco, não deixava as coisas muito claras. Falava, seu pai morreu num acidente. Só que meu irmão estava junto e ele já sabia o que tinha acontecido. E na hora ele falou, não, seu pai, o nosso pai foi morto, foi assassinado. Ele chegou perto do meu pai, pôs a arma na cabeça e atirou. Quero punir e quero reparar a dor que me impuseram. A dor, eu acho que a dor era tão grande que eu não tinha como me abrir. Então é absolutamente pirante você tentar, por um lado, imaginar como seu pai era. E, por outro, aceitar que isso que você imaginou morreu. O documentário 15 Filhos trata da memória de infância dos filhos de militantes presos, mortos ou desaparecidos por causa da ditadura militar no Brasil. As diretoras do documentário, Maria Oliveira e Marta Nering, também deram seus testemunhos sobre as marcas da violência sofrida. Quando a minha mãe entrou,
no pátio da escola, de cara ela identificou a semelhança que tinha com o pátio de onde ela estava presa. Fui atrás das pessoas que militaram com ele, eu tentei realmente reconstituir um pai. Assim, agora, isso não resolve. Isso não resolve, assim, eu tento isso porque é um jeito de eu me entender hoje. Talvez o nosso tema mais delicado e mais difícil seja a questão dos desaparecidos políticos. Cria aqui uma situação muito particular no caso do Brasil, em que o Exército não revelou, mesmo com a Comissão da Verdade, mesmo na democracia, não revelou o destino dos corpos. Né? Então, por exemplo, no Araguaia, com exceção de dois, a Maria Lúcia Petit e o Bergson Gujan Farias, que foram dois corpos encontrados, todos os guerrilheiros, a não ser os que conseguiram fugir e uns que tinham sido presos e não morreram na prisão, mas todos os guerrilheiros que foram capturados na terceira expedição para liquidar com a guerrilha do Araguaia, que não chegou a ser uma guerrilha, era um projeto de guerrilha, sem que eles tenham jamais disparado algum tiro. Eu, particularmente, nem concordo com o projeto de guerrilha, mas ele estava ali se preparando, conversando com os camponeses, e daí todos os meninos presos, meninos eu digo porque hoje eles podiam ser nossos filhos, netos, sei lá, todos foram executados e todos os corpos desapareceram. Guerrilha do Araguaia. Foi como ficou conhecido o movimento guerrilheiro na região amazônica brasileira ao longo do rio Araguaia entre 1967 e 1974. Dos aproximadamente 80 jovens militantes, apenas dois corpos foram encontrados. E até hoje, o Exército não diz onde estão esses corpos. Isso cria duas situações, uma jurídica, talvez o Pedro possa explicar melhor, que é uma espécie de sequestro continuado. Quer dizer, mesmo se os crimes, os assassinatos, as torturas tenham sido anistiados, né, no final da ditadura, esses corpos não aparecendo, é como se esses militantes estivessem ainda sequestrados pelos agentes das Forças Armadas. E tem uma situação que eu acho que, de todas as torturas, a crueldade mais refinada, no mau sentido da palavra, é você obrigar os familiares a desistir. Eles têm que decidir quando é que eles vão desistir de procurar. Eles têm que decretar que o seu filho, o seu irmão, morreu. Quer dizer, isso é de uma crueldade que mãe tem coragem de dizer, tá bom, eu vou desistir, não dá nada. Não dá mais, não é? Meu filho, passam-se anos e o véu do esquecimento baixando sobre as coisas, tudo apaga, menos da mãe no triste isolamento, a saudade que o coração lhe esmaga. Fernando Santa Cruz, desaparecido político desde 74. Eu acho que a Maria Rita toca numa questão que gera uma pergunta que muitas vezes é feita para a gente. Mas se os guerrilheiros queriam derrubar o governo, não seria razoável que eles fossem combatidos? Se eles querem fazer guerrilha no Araguaia, seria natural que as Forças Armadas fossem lá enfrentar o movimento guerrilheiro. É claro, claro que é normal. É evidente que o Estado não pode deixar de combater a criminalidade, não pode conviver com uma situação de tentativa de desestabilização. Mas exatamente porque é o Estado, ele se rege pela lei, né? Ele não pode praticar atos de barbárie. Até na guerra, há leis, né? As convenções de Genebra, porque não pode tratar mal os prisioneiros, porque não se mata alguém que já se entregou. Ou seja, há regras, né, de convivência. O que, para nós, da Comissão da Verdade, se revelou muito significativo no Brasil foi o fato de que essas graves violações de direitos humanos, a gente chama de graves violações, é tortura, morte, desaparecimento forçado e ocultação de cadáver, né? E, além disso, as prisões ilegais, que são a base do resto. Uhum. Esses eventos, eles não ocorreram por causa da ação de alguns psicopatas, né, que, enlouquecidos, começaram a usar sua condição de agente público para praticar essas graves violações. Essas graves violações ocorreram a partir de um trabalho sistemático, organizado, pelo qual o Estado brasileiro, do período de 64... a 85, na ditadura militar, converteu a prática de violações de direitos humanos numa política pública. Era uma política de Estado, financiada pelos
contribuintes, praticada por agentes públicos, em repartições públicas. Então, o torturador era alguém que cumpria, inclusive, escala de trabalho. E eles nos descrevem as rotinas de trabalho. O fato de um oficial executar uma tarefa apenas para obedecer ordens superiores, sem se questionar sobre o bem ou o mal, foi tema de uma interessante análise filosófica de Hannah Arendt. Arendt diz que o mal se manifesta apenas onde encontra espaço institucional para isso, como, por exemplo, dentro do próprio Estado. Para ela, quando a violência se torna trivial, há um vazio de pensamento onde a banalidade do mal se instala. Este conceito da filósofa surge a partir do julgamento do oficial Adolf Eichmann, acusado de crimes contra a humanidade nos campos de concentração nazistas durante a Segunda Guerra Mundial. Ele alegava estar apenas cumprindo ordens. Und daher bekam ich diese Angelegenheit zur weiteren Bearbeitung und habe sie als Übermittlungsstelle behandeln müssen. So wie mir das befohlen war. Ich musste ja das machen, was mir befohlen wurde. É, o que nós fizemos, nós negociamos com o Ministério da Defesa fazer visitas a instalações militares onde houve tortura e morte. Primeiro, nós queríamos saber como é que essas instalações públicas, né, a repartição pública, tinham sido utilizadas para praticar atos criminosos. É o que a gente chama em direito de desvio de finalidade, né? Que, obviamente, essas repartições não foram feitas para aquela finalidade. O governo brasileiro já reconheceu que houve morte e tortura e indeniza as vítimas ou seus familiares. Portanto, não estou discutindo aqui algo que não é sabido. E eles disseram que não havia desvio de finalidade, mas depois concordaram com as nossas visitas. E nós passamos a visitar. Vocês não acreditam o impacto que isso é. Porque nós visitamos, agendamos, quando nós chegamos numa instalação dessas, da Marinha, da Aeronáutica, do Exército... Com as vítimas. Né? Há todo o staff. E nós vamos com as vítimas. Que são pessoas hoje na faixa dos 70 anos, 60 anos, né? E que vão, pela primeira vez, voltar ao local onde estiveram, para reconhecer. Isso é gravado, são cenas impressionantes. E as pessoas como se fosse um tour. Nós vamos perguntando para elas como é que era, que tipo de tortura tinha, e revelam quem são os oficiais que torturavam, né? Quem é que estava. E vocês não acreditam o constrangimento, porque isso é falado com um monte de oficiais em volta, né? E fica aquela cena quase que surreal, né? Porque as pessoas descrevendo o que tinha acontecido com elas e com uma autenticidade, né? Você percebe que não é mentira aquilo. E uma coisa que eu queria te perguntar, então, Anitta, que me chamou muito a atenção nessas visitas. Não há ódio das vítimas. Não há. Pelo contrário, aquilo era um momento quase que de renascimento, né? De reencontrar a própria história, né? Como é que você explica isso, Rita? Porque elas descreviam, né, o caso de violência sexual contra mulheres, por exemplo, era descrito de maneira muito crua ali, muito, né? As pessoas teriam todo motivo para estarem revoltadas naquele momento e dirigirem a sua revolta contra as pessoas fardadas ali. E nunca aconteceu isso, né? Eu tenho a impressão que, pelo menos naquele momento, eu não sei se aquelas pessoas de noite em casa depois ficam de novo revoltadas e enfurecidas, mas ali... O sentimento delas de estarem ajudando a reconstituir a verdade, de estarem sendo mais fiéis possíveis ao que aconteceu com elas, etc., certamente é um sentimento de alívio. Porque, para muitas pessoas que perderam seus familiares ou que foram torturadas e ficou por isso mesmo, só o sentimento de participar da reconstituição dessa verdade, eu acho que é um pouco curativo. E aí nós fomos torturados, eu no pau de arara, meu pai na cadeira do dragão. Prenderam a minha mãe e minhas irmãs. Elas ficaram um ano e meio presas, sem nenhuma acusação. Eu estava no sexto mês de gravidez. Mesmo assim, eu fui torturada. Espancamentos, pau de arara, choques elétricos, ausência de alimentação. Punha a mão assim na palmatória e falava, essa mão nunca mais vai pegar seus filhos.
Ezequias Bezerra da Rocha. Antônio Marcos Pinto de Oliveira. Lígia Maria Salgado Nóbrega. Na lista oficial, constam 379 nomes de mortos e desaparecidos durante o regime militar. Mas quantos outros foram perseguidos, presos, exilados? Cerca de 20 mil pessoas foram torturadas. Um período negro para a história do nosso país que jamais poderá ser apagado da nossa memória. Maria Rita teve, né, ela coordenou toda a pesquisa da comissão em relação a comunidades indígenas e camponeses, né? Conta um pouco isso aí. Eu acho tão interessante, né, o relato que você faz dessa vivência sobre... Que é um lado oculto, né? Porque nunca se fala... Quando se fala de repressão, de ditadura, não se fala, em geral, das comunidades indígenas, né? Você perguntou dos índios, eu vou para lá, mas eu quero passar rapidamente pelos camponeses. Os camponeses que eu entrevistei, os primeiros foram os da Araguaia, que foram torturados para dizer onde estavam os terroristas. Primeiro que os camponeses não sabiam quem era um terrorista. Eles sabiam que ele tinha um grupo muito simpático, que eram os paulistas. E os guerrilheiros... Isso é muito engraçado. Eles chamavam os guerrilheiros de paulistas. De paulistas, porque tinha muita gente de São Paulo, e para eles todo mundo meio branquelo, todo mundo era paulista. Mas então eles, os guerrilheiros, chegaram para conquistar aquela população. E com ideais humanistas muito sérios, muito importantes, muito sinceros. Então, tinha uma que era a Dina, que fazia partos. Tinha um que era o João Carlos Haas, que era um médico que começou a atender, ajudar. As crianças pararam de ter verminose, de ficar desnutridas. Tinha a Áurea, que fez uma escolinha e começou a alfabetizar. As pessoas adoravam os paulistas. E nunca tinha imaginado que eles eram guerrilheiros. Eles narravam muito para nós que eles eram muito torturados, de uma maneira que nem preciso descrever aqui, e perguntavam onde estão os terroristas. E aí um deles, porque tem esse sentimento de bravura do camponês, que é diferente, não que o militante urbano não tivesse, mas um deles disse: eu não conheço nenhum terrorista, a única pessoa que está praticando terror aqui são vocês. Aí, evidentemente, eles apanhavam muito mais, chamando o torturador, que era um agente do exército, de terrorista. Só que isso correu de boca em boca, alguém ouviu, alguém... E todos passaram a responder a mesma coisa. A única pessoa que está praticando terror aqui é vocês. E vocês sabem que a cultura oral, numa época em que ali os adultos eram todos analfabetos, né? A cultura oral é muito importante. Então, descobrir um modo de reagir no verbo, para eles, valia a tortura que eles iam sofrer por estar fazendo aquilo. Quer dizer, é como se ali eles sustentavam o último fio de dignidade numa resposta como essa. Os índios, na verdade, eles não estavam contra a ditadura. Eles não reagiram contra a ditadura. O que acontece é que, em primeiro lugar, a questão dos indígenas, ela cobre todo o nosso período. Porque o Estado nunca respeitou os direitos dos índios desde Cabral, mas enfim, já que o nosso período vai desde 1946... Ainda bem que não foi desde Cabral. Ainda bem que não é desde Cabral, que a gente produzir 900 mil páginas, mas desde do governo democrático de Vargas, que ainda era o SPI, né, o Serviço de Proteção ao Índio, antes da FUNAI, e com um projeto de ocupação do interior chamado Marcha para o Oeste, né? O problema é que essas marchas para o Oeste, ou os grandes projetos de ocupação da Amazônia dos anos 70, dos governos militares, consideravam os índios como animais selvagens que estavam no caminho. Então, a política era de passar por cima. Se houvesse reação, exterminar, quer dizer, foram muitos, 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 muitos mortos. E os índios reagiam, eles não reagiam porque eles estavam contra a ditadura militar, eles viviam na sua nação, na sua etnia, na sua mata. Ali era o seu país, não é? Eles nem sabiam quais eram as fronteiras de Brasil, o que não era Brasil. Governo, então, eles não... Enfim, simplesmente chegavam máquinas que eles nunca tinham visto, barulhos esquisitíssimos que os deixavam apavorados. Eles saíam com a única coisa que eles tinham, que era um arco e flecha, e eles eram abatidos, né? Só uma etnia entre Manaus e Boa Vista, foi uma das estradas, os Oaimiri Atroari, uma etnia, quando eu fui visitá-los, eles viviam totalmente isolados, nunca tinham visto um homem branco, muito menos uma máquina, não tinha estrada ali. Aí começa a violência, né?
De 3 mil que existiam quando a estrada começou a ser aberta, restaram 300. 10%, 10% da população sobreviveu. Então, isso é uma constante na questão indígena. Essa mortandade, porque não havia um preparo, não havia um frente de atração da FUNAI, que iam para realmente negociar com os índios, explicar o que estava acontecendo. Assim como na questão das terras para cultivo, havia dois tipos de violação que não são direitos humanos, mas que são direitos constitucionais. A primeira é que quando o governo queria, e isso a gente sabe que aconteceu muito nos anos 70, dar terras para apoiadores, para grupos empresários que eventualmente os apoiavam, e era obrigatório ter uma certidão negativa de presença indígena, a FUNAI, que era militarizada, o primeiro presidente da FUNAI foi um general, Bandeira de Melo, né, sobrevoava aquela área por cima da Amazônia e dizia, não tem... dava uma certidão negativa de presença indígena. Ora, por cima da Amazônia, do jeito que a Amazônia era, não se via nada do que estava embaixo. As aldeias indígenas eram escondidas pela mata. Eram terras dadas para apoiadores do governo, não é? E os índios eram ou exterminados, ou expulsos, ou transferidos à força para outras terras. O que se não configura genocídio, que às vezes configura, no caso desses que de 3 mil foram para 300, configura etnocídio, quer dizer, você destrói uma cultura. Os casos são muito dramáticos, são muito tristes. A gente encontra também trabalho escravo de índio, rapto de mulheres para desposar soldados, agentes da FUNAI, seguranças das fazendas, e rapto de criança. Rapto de criança é a coisa mais triste, para trabalhar nas casas de família. Enfim, então tem violações muito graves aí. Eu não sabia que existia governo. Veio chegando de longe até nossa terra. São pensamentos diferentes de nós. Pensamentos de tirar mercadoria da terra. Ouro, diamantes, cassiterita, madeira, pedras preciosas. Matam árvores, destroem a terra-mãe, como o povo indígena fala. Ela é que cuida de nós. Ela nasceu, a natureza grande, para a gente usar. Eu não sabia que o governo ia fazer estradas aqui. A autoridade não avisou antes de destruir nosso meio ambiente, antes de matar nosso povo. Nós, os Yanomami, o povo do Brasil, mataram nossos parentes, o Aimiri Atroari, é trabalho ilegal. O branco usa a palavra ilegal. A FUNAI, que era para nos proteger, não nos ajudou nem avisou dos perigos. Hoje estamos reclamando. Só agora está acontecendo, em 2013, que vocês vieram aqui pedir para a gente contar a história. E eu quero dizer, eu não quero mais morrer outra vez. Quem vai ser o torturado? Porque quando abre a cela é para torturar alguém. Se tem uma coisa que os torturadores tinham razão, era dizer que marca de tortura não passa. Não passa, não passa. A tortura a gente leva, né, pro resto da vida. É esse sentimento, que eu acho que o sentimento maior é o sentimento da impotência, né? A tortura é crime. A conivência com sua prática apequena a sociedade que a permite e sustenta a impunidade do que as praticam. A vítima é negada a condição de ser humano e, nesse sentido, toda a humanidade é atingida. Marcas sobre o corpo torturado, mesmo que invisíveis, se mantêm psiquicamente. Corpo e mente não são indivisíveis. Quando Freud escreveu sobre vestígios que não se desfazem, usou como comparação a construção de Roma e as suas sucessivas ruínas soterradas, para dizer que nada delas permaneceu sobre o solo, e explicou que para o psiquismo é exatamente o oposto. O passado pode ser evocado e conservado, e não é necessariamente destruído, pois nada que uma vez se formou pode perecer. As reverberações da tortura se transmitem entre as gerações e corrompem o laço social que sustenta a relação entre os humanos. Por isso, frente à tortura, há um imperativo, o combate sem tréguas. Como objetivo? Sua erradicação.
O exército no Brasil não tem tradição de tortura. As Forças Armadas não têm tradição de tortura. Né? Foi, 64 foi um momento em que as Forças Armadas passaram a praticar atos dessa natureza, porque até então, mesmo no Estado Novo do Vargas, torturava-se na polícia. Né? O Prestes, né? A Olga Benário, todo mundo no período do Estado Novo eram as delegacias de polícia. Era a polícia civil que torturava. Bom, até hoje, né? A origem das técnicas de tortura que se usou no Brasil na década de 60 e 70 é a experiência francesa do fim do Império Colonial Francês, na Indochina e na Argélia, né? E essa experiência, né, os franceses que desenvolveram, então, na Guerra da Argélia e, antes disso, na Guerra da Indochina, ela foi apropriada pelos norte-americanos no Vietnã. E os norte-americanos criaram uma escola, a Escola do Panamá, que era uma escola cursada basicamente por oficiais das Forças Armadas dos países latino-americanos, e grande parte do curso era dedicada ao ensino de técnicas de tortura. Então, a tortura se disseminou, né, no Brasil, inclusive por instrução. Quer dizer, qual é o fim da história, dessa história? Né? Nós estamos apurando a verdade, direito à memória, o direito à verdade. A lei que nos instituiu, a comissão, fala na promoção da reconciliação nacional. Tendo em vista que essas graves violações não ocorreram por acaso, não foi a ação de algum psicopata, não foi um autodidata, quer dizer, ela é produto de uma ação pré-concebida, estruturada, sistemática, com cadeias de comando que iam pelo menos até os gabinetes dos ministros militares, isso hoje está comprovado, né? A reconciliação pressupõe que as Forças Armadas, que foram protagonistas desse processo, reconheçam isto. Porque se elas não reconhecem, mesmo com essa abundância de provas, eu posso ter o direito legítimo de imaginar que isso possa voltar a ocorrer. Uhum. Mas se diante de todo esse conjunto de informações que nós apresentamos, não há uma reação no sentido de reconhecer o que houve, essa situação muito grave, que não deve ocorrer mais, eu posso legitimamente especular que, em algum momento, as Forças Armadas possam cogitar e seguir a orientação desses imbecis que aparecem levantando plaquinhas aí, né? Volta da ditadura e tudo, e que elas queiram voltar. Porque se diante de um fato muito grave elas ficam silentes, né? É grave essa situação. Eu estou lembrando agora de um texto do professor Paulo Arantes, da USP, da Filosofia da USP, um livro que se chama O Que Resta da Ditadura. E ele cita uma pesquisadora norte-americana chamada Catherine Siskin, que diz que o Brasil foi o único país de todos que tiveram ditadura na América Latina que não puniu, não exigiu que os militares reconhecessem seus erros, não fez nada a respeito disso. E é o único país, não por coincidência, o único que anistiou e não passou uma borracha em cima da questão da tortura, e é o único país em que hoje, na democracia, as polícias militares torturam ainda mais do que torturaram na ditadura. Isso é muito chocante. Vamos pegar um caso, né, que ficou famoso, que é mais recente. O famoso caso do Amarildo. O Amarildo era um operário da construção civil no Rio de Janeiro, morava numa favela no Rio. Um dia foi detido por uma força de segurança, foi levado lá para uma UPP, né? Foi barbaramente torturado, foi executado e o seu corpo desapareceu. É o caso Rubens Paiva. É o caso Rubens Paiva. O Rubens Paiva, que era um ex-deputado, que em 1971 foi detido pela polícia quando chegava de uma viagem do exterior, foi levado primeiro para uma repartição da aeronáutica, depois do mando do exército, foi barbaramente torturado, foi executado e o seu corpo desapareceu. É o caso Amarildo. Então, o que se tortura ainda nas delegacias brasileiras hoje é impressionante. Em 1981, quando todos já pensavam estar comemorando o fim da ditadura, um grande show com diversos artistas da MPB no Rio de Janeiro foi surpreendido por uma bomba. É o caso Rio Centro. O caso Rio Centro foi impressionante. Foi já no final da ditadura, nos anos 80. Era uma festa de 1º de maio, 30 de abril. Havia cerca de 20 mil pessoas ali no Rio Centro. E o centro de
informação do Exército, o CIE planejou. Era uma também, festa de, né, jovens, né? Com uma festa de jovens, com grandes músicos, um show da música popular brasileira. Caetano, Gil. E já com certo, né, clima de euforia de que a ditadura está acabando. Aquele, a gente cantava Vai Passar e achava que sabia que estava passando, né? Aí o Exército resolveu explodir uma bomba. Bomba no local. Teriam morrido ali 10 mil pessoas, 8 mil pessoas. E trancaram as portas, né, por fora, não foi? Não, desativaram a segurança, né? Dois militares foram num carro Puma com as bombas dentro para explodir. Aí deu um problema e a bomba explodiu quando eles estavam no carro. E um sargento morreu, inclusive, no local. E o outro, que é um capitão, ficou muito ferido, muito ferido. Houve um inquérito policial militar para apurar, porque aí a conclusão é que não havia identificação da autoria e que aquilo poderia ser uma tentativa de grupos de esquerda de criar um caos. E nunca o capitão que sobreviveu, né, depôs, a não ser agora na Comissão Nacional da Verdade. Foi muito importante isso. Mas vocês imaginam, isso é o que nós caracterizamos no relatório como terrorismo de Estado. É um ato terrorista em que o próprio poder público pratica o ato terrorista, né? Mas, de qualquer maneira, quando eu citei o caso Rio Centro, que é um caso de terrorismo do Estado muito claro, mas era para também um outro argumento que se usa. Eu acho bom a gente falar desses argumentos, embora que ninguém acredite neles, mas é uma vacina, a gente falando. Não, a gente acredita, esse é o problema. E outro dia um taxista repetiu para mim também, mas nessa bandalheira que está, precisa dos militares para botar ordem. A gente ouve isso de vez em quando, né? O país está uma bagunça, ou por causa da violência do crime, ou por causa da corrupção, por causa do tráfico, só os militares para botar ordem. É que quando você suspende os canais democráticos, que são por onde a ordem pode se refazer, os canais democráticos, a imprensa, a população se manifestar, enquanto está aberto, né, enquanto está dinâmico, você fica muito, muito indignado de saber dos malfeitos do Estado, mas você está arejando isso, o Estado tem que se posicionar diante disso. Na hora em que você cria um estado de exceção, não só não tem mais chance de botar ordem, quer dizer, a ordem deles, não é? Mas qualquer grupo, pode ser um grupo de querubins, autorizados a fazer o que quiser, vai fazer o que não deve. E o livro do Cláudio Guerra foi muito interessante conversar com o Cláudio Guerra nessa época. Cláudio Guerra é um delegado de polícia aposentado, arrependido. E tem feito revelações muito impressionantes. E escreveu um livro chamado Memórias de uma Guerra Suja, usando o nome dele no meio, de uma guerra suja, em que ele vai contando as execuções que ele fez, o que ele participou, etc. E depois, no fim do livro, o que é muito impressionante, que destrói toda a ilusão, e por isso que eu estou relacionando com o Rio Centro, de que um estado de exceção bem rigoroso é que vai criar ordem, é que ele vai contando pela impunidade dos agentes da lei, a promiscuidade que se cria, ele fala do Rio de Janeiro, mas a gente sabe disso, entre a ordem e a criminalidade, o tráfico e a corrupção. Quer dizer, eles não estavam, não tinha condição de uma ditadura militar, em nenhuma ditadura, em nome de qualquer bem que seja, impedir que isso aconteça. Porque na hora que os agentes do Estado têm licença para matar, a sociedade não pode se manifestar, e tem todo o poder sobre a vida civil, então toda a ilusão de que era um regime duro, porém limpinho, né, limpinho assim. É, e um outro argumento que aparece também, né, Maria Rita, associado à ideia de que não foi tão ruim assim, é que o número de mortes teria sido pequeno, né? Primeiro que o número de pessoas afetadas foi muito grande, né? Os dados em termos de tortura indicam cerca de 20 mil torturados no Brasil nesse período. É muita gente. E aí, sem contar os camponeses. Sem contar aqueles que se calcula que tenham passado nessas estruturas, né, pelo tempo que essas estruturas de repressão usaram. Agora, esse argumento não deve ser utilizado para minimizar o que houve no Brasil, porque foi muito grave, né? O fato de que tenha morrido menos gente do que outros países não descaracteriza a realidade, que é o que nós temos que evitar que se repita algum dia, de que essa ação de violação de direitos humanos foi organizada pelo Estado, operada a partir, né, de uma lógica de política pública, né? E que permite essas... Eu estou lembrando agora aqui no Brasil, o Esquadrão da Morte, por exemplo. Né? Mesma lógica, né? Mesma lógica, em nome
dessa impunidade, agentes da lei com bandidagem e tráfico exterminando seus rivais. Então, é pura desinformação. Eu acho que é muito importante que, não só o relatório da Comissão da Verdade, quer dizer, a existência da Comissão da Verdade, como diz o Pedro, vai fazer com que muita gente vá buscar informação sobre essa época, não é? Em 2012, a política de reparação brasileira implantou a Clínica do Testemunho para dar suporte psicológico gratuito aos anistiados e seus familiares, aos que facilitam, de alguma forma, os trabalhos da Comissão da Verdade ou que continuam buscando a reparação simbólica ou um corpo de um familiar morto ou desaparecido. A Clínica do Testemunho é um lugar para fazer um luto que contribui para um trabalho da memória do estado de exceção brasileiro, para lembrar os mortos, mas, sobretudo, por amor e atenção aos vivos. Como todo trauma, esse também produz um resto que fica inscrito na cultura. E é esse resíduo que vai ser usado como material contra o retorno dos regimes autoritários. Hoje é muito melhor, mas não tem nem dúvida. Não tem... Até a própria questão da corrupção, que nos deixa tão decepcionados, a gente sabe. A gente sabe, tem nome, aparece, vai ser apurado, tem CPI, não é debaixo do pano. Tudo que é arejado contribui para a democracia, por piores que sejam as notícias que às vezes a gente ouve pela imprensa, né? Eu queria fazer uma homenagem aos membros da Igreja Católica que defenderam camponeses e indígenas na ditadura, né? O mais conhecido é Dom Pedro Casaldáliga, né, na região de São Félix. Eu considero que essas palmas são para eles, não é?